obrigado. Prazer é todo nosso. E aí, isso aí, como é que tá a correria? Porque sabemos que já saiu passear na cidade aí, viu alguns já, pontos. Já, nós analisamos aí os pontos mais tranquilos, né, para poder fazer o pouso com o helicóptero. Acho que, se não me engano, foram 4 pontos que nós visitamos, tá. Achamos o ideal. Então já está definido. Nossa campanha de Natal, mas daqui a pouco a gente fala dela. Tranquilo. Vamos deixar, deixar guardado, surpresa, legal, o pessoal legal, de legal. Casa. Wellington, você é da Água Boa. Perfeito. Trabalha na Água Boa. Fala um pouquinho mais sobre você, quem é você e o trabalho que você desenvolve, da sua família, empresa, né? Exato. Conta para o pessoal de casa que está acostumado a ver essa marca na prateleira do mercado, no distribuidor, mas que possa conhecer mais a fundo o que é a Água Boa. Legal. Então, do Água Boa, né? Ela está, aliás, esse ano ela completou 17 anos no mercado. Somos oriundos de Água de Santa Bárbara, né? Tá. Região mais nobre aí do estado de São Paulo, se não uma das mais. E o que é o Wellington? Hoje eu sou responsável por toda a parte de marketing, né, e publicidade da Água Boa. E sou gestor comercial e da parte de logística, principalmente de São Paulo. Né? São Paulo nós temos um trabalho diferenciado aqui de Água de Santa Bárbara. Aqui em Água de Santa Bárbara é a fonte como referência. E distribuidores da região vão até a fonte, invadem seus caminhões e saem para fazer a distribuição nas suas cidades. Já em São Paulo é o contrário. Em São Paulo nós temos um centro de distribuição, com distribuição própria. Então são veículos nossos que recebem a água da fonte, faz o carregamento e sai para fazer as entregas. Então essa parte logística eu sou responsável, né, em São Paulo, e a parte de marketing como um todo, tanto em São Paulo quanto aqui. Wellington, água é tudo igual ou não? Depende da onde é extraída isso? Não? Exato, a extração, é extração, correto. Da onde ela é extraída, do local, temperatura? Exato, exato. Não é simplesmente envasar? Não. Lógico que assim, nós como dentro do meio de água mineral, nós consideramos que todas as águas minerais são águas de qualidade, né? Só que há sim diferença, principalmente no processo de envase de uma fonte para outra. Existem águas que são águas que têm uma ótima qualidade, mas às vezes o processo de envase não é tão legal, não é tão profissional. Mas água tem diferença, principalmente na composição química da água, né? O residual sólido, nível de cálcio, de magnésio, de flúor e principalmente o pH, né? Tá. E nós somos agraciados aqui em Água de Santa Bárbara por ter a água que tem uma das composições mais equilibradas. Então por isso a Água de Santa Bárbara ser famoso, porque é uma água que ela gera a sensação de leveza, bem-estar quando você faz o usufruto dela. Então tem diferença sim, não são todas as pessoas que têm essa sensibilidade, mas há diferença. E principalmente a nossa água, né? A Água Boa de Água de Santa Bárbara, ela tem esse diferencial por conta da composição química. Ela gera uma sensação de leveza diferenciada. Águas é uma instância hidromineral. Exatamente. Em Avaré nós temos o título de instância turística, devido Perfeito. Ao turismo e tal. Em Águas, devido a essa questão instância, da água mesmo. Instância hidromineral. Tá. Por conta da água mineral. Da qualidade da água. Qualidade da água. E existem até o próprio balneário, né, de Água de Santa Bárbara. Existem pontos de captação de água considerados até medicinais. Uhum. Né? Então é sim considerado uma instância hidromineral, assim como nós temos outros circuitos das águas, próprio em Serra Negra, Águas Lindóia, mas é considerado uma instância hidromineral. Eu faço o turismo de aventura. Legal. E eu sou totalmente apaixonado por natureza, por tudo. Eu acho que uma mina de água é uma coisa fantástica. Você vê água brotado do chão é uma coisa. E até mais legal que isso. Não só Água Boa, mas também nós somos agraciados, nós somos os proprietários da Cascata Capão Rico. Não sei se vocês conhecem, né? Mas é um dos principais pontos turísticos da região. Fica na saída da Castelo Branco, próxima na saída da Castelo Branco, da Castelo Branco, e faz parte do grupo da Água Boa. Sim. Então é muito mais do que simplesmente fonte, tem a parte da natureza também. Né? Então hoje quando você fala em Água de Santa Bárbara, você tem como sinônimo as fontes, né? Que estão em operação, e a cascata, que nós temos um projeto totalmente ambiental, né, e faz parte do grupo. Então é mais do que simplesmente água, tem a ver com natureza, com questão socioambiental, um negócio muito legal, é um projetinho nosso aí bacana. Falando em logística, quantos litros de água vocês processam, vamos dizer assim, alguma coisa aproximada? Eu não vou falar em litragem, eu vou falar em garrafões de 20 litros, né? Então a gente faz essa multiplicação. Hoje a Água Boa está com um envase médio diário de 10 a 12 mil garrafões de 20 litros dia. Então é uma quantidade bem significativa.
a capacidade do nosso lençol freático é muito maior do que eu tenho de envasar. Tá. Ou seja, muita gente pergunta, né? Pô, mas a água não vai acabar, tal, não é justamente isso que eu ia te perguntar agora. O que, vamos falar assim, o que é extraído de água mineral para produção é muito acima da minha capacidade de produção. Tanto que, por exemplo, chega no final da produção, não tem uma torneira que eu fecho. A água joga, eu não tenho como fechar. Né? Então, não há essa preocupação. Né? O nosso lençol freático, por isso, essa região como um todo, ela é agraciada até nisso. Até na quantidade de água que tem no lençol freático. Existem fontes em São Paulo, até em outros estados, que por mais que tenha uma vazão legal, que dá produção, mas o lençol freático já está comprometido, já não tem uma quantidade grande de água mineral, diferente daqui. Então aqui, se eu tiver que extrair tudo que tem de extração, não consigo produzir aquilo. Então a gente está bem servido nessa parte. E nem sempre esses lençóis, me corrija se eu estiver errado, que também não é a minha área de conhecimento, nem sempre eles estão 100% puros, né? Em alguns lugares já está comprometido. Tem, exato. Então, assim, uma das preocupações da água boa e até de outras fontes também... É cuidar desses lençóis. E não só o lençol, e sim a área que há ao redor da fonte. Então, do lado da nossa fonte, por exemplo, num raio de mais de 2 quilômetros, não tem instalação de indústrias, comércios que possam fazer gerar detritos ou algo do tipo que possam contaminar o solo. Então, sim, é uma preocupação nossa. Tanto que hoje, para você iniciar com um projeto de fonte de água mineral, existem diversos estudos justamente por isso, para ver até que ponto que há risco de comprometer o solo. Porque pode sim vir a comprometer um lençol freático. Né? Se por um manuseio errado nosso ou não, a gente deixar cair algum detrito, alguma coisa que venha complicar a água, você compromete o lençol, sim. É um processo muito... É muito mais abrangente. Muita gente não tem noção do que é água mineral. É um negócio muito cuidadoso. Né? Por exemplo, a água que sai do lençol freático a mais de 200 metros de profundidade, ela não tem contato com nada, com ar. Do jeito que ela sai da fonte, é pela tubulação de aço inox e já entra em linha de produção. Então é um negócio muito sistêmico, muito cauteloso e com muita qualidade. Mas, graças a Deus, até nisso nós estamos bem servidos. Qual que é o processo de... Lógico que ele deve ser muito mais complexo, mas assim, de uma forma resumida... Qual que é o processo de controle de qualidade? Do ponto que, vamos falar assim, a água saiu da fonte e chegou no garrafão. Perfeito. Como é que é feito esse controle para saber se essa água está pura? Na verdade, como é que funciona? Diariamente, nós temos uma química residente, né? Então, diariamente são coletadas amostras em pontos específicos da fonte. Então, nós retiramos uma amostra do poço, uma amostra dos reservatórios, uma amostra da tubulação e um próprio garrafão envasado pós todo o processo. Tá. Então, diariamente é feito isso. É feito as amostras, com isso você faz análise e consegue verificar se há algum tipo de comprometimento, algum tipo de modificação na parte estrutural e tendo qualquer tipo de problema, graças a Deus nunca viemos a ter, você já se interrompe, você sabe exatamente, você sabe exatamente de onde foi feita a captação, de onde pode ter tido qualquer tipo de problema, né, e já interrompe. E mesmo assim, semanalmente, pós-término da produção, né, nós trabalhamos de segunda a sexta-feira, é feito um trabalho de assepsia em todo o sistema de produção. Tá. Então, desde o poço até a linha de vaso. Isso é normal, são produtos diferenciados que não venham a comprometer em nada, né, a água mineral. A água não tem nenhum tipo de tratamento. Não existe nenhum tipo de produto que é introduzido na água. Então, do jeito que ela sai do poço, é o mesmo produto. É uma água pura. 100%. Não tem zero de contato. Do jeito que ela sai do poço, né, do lençol freático, é a mesma água que está sendo engarrafada. Então, o processo de qualidade basicamente é isso. E claro, mensalmente, nós tiramos amostras dos nossos garrafões e enviamos para institutos como a Adolfo Lutz, como o laboratório SFDK, o FEMA. Né? Então, fora o nosso controle interno, nós enviamos amostras para laboratórios credenciados, homologados, para que nos geram também a nossa própria contraprova. Então é um controle bem rígido, diário, que gera aí qualidade e satisfação. É muito legal saber desse controle, de todo esse processo, porque muitas vezes nós vamos no mercado, num estabelecimento comercial, pedimos uma água e não sabemos o processo que ele passa. Exatamente, é muito além disso. Nós, principalmente lá em São Paulo, né, que nós vamos nas empresas, né, é um público que nós atendemos mais em São Paulo, são empresas. E gera essa dúvida. Porra, como é que é envasado? Porque... Há anos atrás, muito foi a imagem do mercado de água mineral foi complicada, né? Vendia água 199, porque é envasado em torneira, e não existe isso.
mas houve. Sim. Então você tem que explicar, o processo de água mineral não é simples como isso, é muito cauteloso. A água é um produto que ela tem a capacidade de assimilar cheiro e gosto muito facilmente. Sim. Então você tem que ter um processo muito rigoroso para não gerar esse tipo de problema. E quando achar interessante e viável, vamos fazer uma visita lá para você fazer algumas imagens do processo. Um prazer pra gente, enorme. Estou me convidando. Não, mas é o dia que quiser, a hora que quiser. Me convidei na cara não, de pau. Não, mas é, tem que ser sim. E pra gente, sabe por que é prazeroso fazer isso? Porque é interessante pra Água Boa mostrar que, ó, sim, isso é fonte de água mineral. Nós fazemos isso com os nossos clientes. É, clientes de pequeno porte, a médio porte, a grande porte, a gente faz questão que eles visitem a nossa fonte até para que, através do conhecimento deles, seja repassado isso a outros. Ó, não, isso é água mineral. Sendo assim, está marcado. Você escolhe o dia, escolhe o dia, a hora. Fazer uma externa lá. Paga o almoço. Pronto, tá feito. Então esquece, tá fechado. Cara, antes de encerrar, convite legal feito por mim mesmo e aceito por você. Você vai pagar o almoço. Eu pago, não tem problema. Dá pra conta do Salomão. Olha só. Pago com o cartão dele. Brincadeira, a gente paga. Antes da gente finalizar, te agradecer em nome de toda a TV. Imagina, eu que agradeço aí a oportunidade. E agradecer pela entrevista, por nos explicar tudo isso, e agradecer pela parceria, porque dizem, reza a lenda, corre a história aí que o Papai Noel esse ano vem de helicóptero. Exato. Não quer mais saber de rena. Não, não quer nada, já. O mundo evoluiu. Cara, então tem que dar uma. Que história é essa? É. Que o Papai Noel vai vir de helicóptero? Não, então é uma parceria nossa, né? Então, o pessoal do Vale É uma surpresa, foi feito um piloto ano passado e foi um sucesso total, porque é um elemento totalmente novo, ninguém espera, né? E esse ano fomos agraciados aí, ter a oportunidade de estar junto e vai ser a mesma coisa. Tá. Vai ser uma surpresa pro pessoal de Avaré, vai chegar escondidinho, bonitinho, sem ninguém saber. Vamos contar e não contar, então, deixar no ar. Tô tentando até falar um pouco aqui, mas para não abrir um monte, senão já quebra um pouco a surpresa, mas é isso. Vai ser uma chegada de um Papai Noel aí diferenciado, com uma chegada triunfante. Pessoal, criançada de Avaré tem Papai Noel de helicóptero. É diferente. Não vamos contar ainda onde ele vai descer, não, mas. Eu fico até sem graça do que eu posso falar ou não. Eu falei, peraí, deixa só dar uma abertura aqui. Mas vai ser legal, uma parceria nossa. Prazer pra gente, né? É, principalmente por estar na região, nós temos representantes da Água Boa aqui na região. Sim. E é interessante isso pra gente. Ótimo. Então é lógico que é a nossa mídia, a nossa marca, mas tem muito mais que isso. Tem um laço de amizade por trás aí e que gera um prazer. Né? Tanto que, tanto ano passado como esse ano, não há uma negociação entre as partes. Tá. Um convite, um aceite e pra gente fazer. É uma parceria. É, não tem. É o verdadeiro significado de parceria. Sim, não sabe nenhum momento de falar o que, que vai poder. Não, não tem. Você pede, eu tô aqui, eu me ajudo nisso e é parceria. E pra gente, mais uma vez, um prazer estar podendo participar desse evento. Irmão, lindo. Sucesso. Obrigado. Volta. E eu vou obrigado lá em água, se a gente tô tomar essa água e comer. Esperando. Esse é o almoço, hein? É um prazer pra gente, agradeço. É isso aí. Beleza, lindão? Tamo aí. Um abraço. Acabou.